Televidente, buenas noches, bienvenidos en otra edición de Noticiero 22. A mi servidor Elvis Huerta, me voy a presentar la noticia para hoy. Nos está a 9 de junio de 2016. De nuestro primer informe, el Departamento de Asuntos Social hoy pasa de una experiencia amargo. Un cliente del Departamento Social Atlanta para hacer facioso del portasera y Biden y la cámara y tabata lanza insulto. Na final, ele manda um bloco de glass de oficina e empregado na área social exaca na tendo protesta mesora por motivo que o departamento não tem security. A diretora do departamento explica ao Canal 22 o que passa. Turbia tem água. Para mim está compreendendo a situação de gente a rua, mas não está bom. Tanto financeiramente, economicamente, social. Por ali parte social, a nosso departamento social. Nós estamos com a nossa comunidade. Não tem suficiente personal, nós pedimos no passado, sim, aí está tem também, não, para não stop, não, não stop, correto, já não tem placa. Mas a menina está na altura dessa situação aqui? Tem caminho para o saco, o sindicato para papo com ele no passado? Sim, colega, não? Sim. No passado, já o sindicato para papo com ele, a segurança de trabalho não cabe. 2012? É a situação de gente arruba, não está bom, a situação social não está bom. Por uma nota que o povo está roupa e rabia e não tem combustível e não bate na porta do governo. O departamento não tem suficiente personal e está passando de roupa e luta. A minha mãe não tem um cliente que está bastante agressivo e também está mal contento. Ela vem cerca de meu colega Monzo. Então, segundo nosso manejo de bijstand, eigenlijk ora com uma persona via si petição para bijstand, ele tem um formulário, ante formulário é mesmo eigenlijk wordo llena. Pero lamentablemente é formulário não auto wordo llena. E nós como ambtenar, nós não mag de llenele para o cliente. Então aqui nana é desgusto a começar cerca o cliente com Atlanta para Então, ela começa a fazer roupa facioso, dá a porta de meu colega, sua oficina mancha duro. Depois, ela vai também em parte de wachtkamera. E nana, ela começa a insultar nós como trabalhadores. Mas sabe que não está para mim viajar tampouco com nós como trabalhadores. Está sentindo nós mais roupa inseguro, mas nós não temos nenhum security. Sei também, maioria de nós que está trabalhando, a maioria de nós está gente mulher, nós temos parte de gente homem também, mas está roupa limitada. Então, pensei também, nós estamos aqui também para demonstrar a parte de inseguridade como trabalhador. Não estou compreendendo a parte de cliente está central, mas onde a nós como trabalhador não está. Nós também está central. A pessoa que está, um cliente acaba de vocês, por enviar a minha solicitação? No passado, ela chega de bem, mas agora que está fazendo full uma petição full corretamente. E para que saque, ela sai fora do nosso departamento, fora da porta, ela começa a dar a ventana na roupa duro. Então, suponho que no momento ela está sangrando. Ela está mal também ameaçando um de meus colegas que está trabalhando em Bali, que está em Bali, meio workster. Então, também, para que saia, ela vai. Então, para parte dela, ela está se sentindo satisfeita. E ela vai bem back. Ela volta a insultar a nossa tropa. Llama-nos para tu sorte de number e me lança que está vibing back e lo quima el lugar. Então, te unda a nós como trabalhador, te vai suportar e saque não, e ameaça não aqui não. Você não sabe que nós chega de bem com plan, que você tem até uma comissão de segurança, não? Assim, você traga full um plan, mas você sabe que, lamentavelmente, não pode dormir mais, para sobra não tem placa. Antes aqui está a consequência na a nós como trabalhador na não também nosso trabalhador cliente na que está dentro da câmara está uma experiência coisa na tipo na assim aqui e apesar ela vai para trás
y ella da el cuseta con piedra o con su mano, la quiebra un glass de nos sección de nos ventana, na un con un de mi colega na tauta cinta y dena. Imaginabo si ella por mi colega está para y nana o un de nos correctamente. Entonces esa es sí a nos visa tabas. Sindicato ya acaba en la altura acaba. Relacionado com o sucedido na emissora de Johnny Habibe, Hit 94 FM, canal 22, a conversar com o senhor Habibe e ela donou-nos um relato de lo que passa. Babu, você sabe, com todo respeito e com todo carinho, Stanley George estava um amigo personal de mim. Stanley, ah, se todo meu serviço, todo o trabalho, parte de underhold, de manutenção de emissora, é assim sempre. E tu persona così ma c'è amore ma c'è carino pe pa anni largo le aiutami è lamentabile lo che ora passa e mi non sa che pa bise è un dolore grande pa mi pa tur mi impiegato nan tur suo collega nan tur suo amico nan e semplicemente ya mi non sa che pa bise è un dolore grande babu è un dolore più forte e cammina cu mi ti spero Dio sti in sua gloria e ya. ¿Qué te gusta su rol para que el trabajo que te hace Pablo? ¿Su rol en qué sentido? ¿Qué te hace la antena? No, Stanley siempre va a mantener la antena, mantener el sábado, como en el pasado. No está dando mantención, arriba a toda la emisora que vamos a mirar la radio, todo el trabajo de mantención. La antena es más de mantener toda la mi amigo señor Stanley, George, está... mantener antena, está ferve para mi turno, está cheque bom por mí que bailara. Y ya, es bien aquí, mala suerte toca no sur. Mala suerte toqué y lamentablemente había un accidente trágico. Pablo Més, viento, algún fallo técnico quizás en el momento que pasa? Vos sabés, babu, a mí no puedo saber técnicamente de parte de mí no sabes. A mí todo lo que me salta, madrenta aquí de estudio, me comienzo a preparar para el noticiero merdía. Ciertamente me tengo un desorden más grande para fuera. Me voy para fuera, me comienzo a mencionar su nombre, su nombre, no hay antena más. Me dice Stanley, Stanley, me grita su nombre. Voy para atrás, me voy mi amigo muerto, tirado. Me... Ya, y no me voy a panic, me sentí mi hobby malo, por sobre. Es tu amigo personal. Ante nan vicinan amigo nan na banda no sé a llama 911 jenan a procede pa bin mira e tu ne ayudanse no nos o que que te passa o próximo dia na aqui com a rádio emissora bosta vai te foi aire bosta vai que te planes a hora que passou to como bin para o yendo dependente correto momentaneamente ya técnico na bin aqui no estúdio para mira que nos vai assim. Se turco vai bom, se não tem nos visa tardança de algum dia não está de aire de emergência. Não maneira me está, mas não sou dentro de aire de emergência. Oriente não escuta nós. E te agora com nós ordo o resto de equipo não, e antena para nós ter uma melhor recepção grande de Aruba. Basicamente, você vai ter um par de dias, Kiko, 5 dias, um semana? Segundo o técnico avisa-me, se turco vai bom, se não tem nenhum... problema técnico mais fastidioso, nós estamos em aire de quizás menos de um semana. Senhor Bibi, boa palavra para a família e naturalmente para todos os colegas que estão aqui. Seguro é o rádio oyente, não? Well, nós pedimos desculpa no rádio oyente, não? Se aqui está algo fora de nosso alcance. Como diretor, dono de emissora, nós pedimos desculpa na família, não? De meu amigo Stanley. Condolência e espera que a perda da compreendida grande, mas o que Deus quer. Sei me pubisa e não está bem a sua falta para sobre Stanley estava a maneira humana de nós. Nos tur iore, nos tur lo segui iore e tur dia Stanley lota de mi coração para sobre estava um grande amigo. Senhor Edmundo Malen, sindicato SEPA, ha dato una declarazione relacionata con il succedito na prison. Il sindicalista da Bisa Ucchia non cumpli con la norma e sa che ha tre conseguenze per il detenuto, il trajador e il visitante. Lo che è passato ieri è una situazione che sa passa, per il momento che l'autorità e i partner di giustizia conjuntamente tem que tomar ação na Kia e ação na que nunca é preso não está contente com ele.
Anto saki e forma e nanta demonstrar na mal contento do di bai asi kosnan ku tahasi daño na infraestrutura. Pero banje sei mi ke ilustra ku lo qual bo atresi dilanti to lo qual no so enfocai sei hopi bias ke menester kaba e ilustrando ku e infraestrutura di Kia não está cumprindo com a norma de um prisão de Avendia. Ok? Por sobre a situação está assim que no momento que botim um prisão que sua norma não está cumprindo com a prisão de Avendia, botar aí um mês com a segurança que está primordial tanto para o trabalhador tanto para o preso e tanto para o puxitante, bom, tem que adaptar. Então, agora vou adaptar e tem suas consequências na cunha. Agora vou adaptar, pois agora o trabalhador, no momento, e tem que ter em conta com roupa e cosmas adicional, bando de local de uma prisão normal, bom, não ter em conta com ele, pois agora vou drive está adaptando a uma situação normal. Pero no momento que vai haver uma situação abnormal, então vai adaptar o drive e o trabalhador tem que trazer uma situação abnormal também. Então, se você traz isso com ele, que o trabalhador está sentindo ele, não está dentro de um environment que está dando a segurança necessária. E, por seis meses, eu estou mostrando o ministro e o governo que algo mesmo vai suceder. Nós temos bastante tempo para escutar que vem uma prisão nova. Mas só isso aqui não está cumprindo com ninguém mais. E norma não começa a ter e não está cumprindo com ninguém mais. Então, o trabalhador não está trabalhando dentro de uma instituição que não está cumprindo com a norma. Senhora Evelyn Weaver Cruz explica que Aruba é o único país que não tem lei riba o tema de integridade. E um tema que sempre para nós de MEP é relevante é o tema de integridade. Eu sabia que há aqui na também, o senhor Adi Tyson, tem meu nome, a representar-me para o que trata o tema de integridade. Então, ele traz nos pontos para adiante que Aruba é o único país que não tem regra nem lei sobre o tema de integridade. E pensei, não está estranho que aqui na Aruba não se assina tanto problema com escândalo um trai outro de governo aqui. Um trai outro ministro está envolvido em escândalo, não? Botim de roupa e começo acaba de governação que o senhor Eyman Mes, que estava tá envolvido com Kiko Gomes, com a outra resultado estava tá um assassino de centenares de gente. Botim o senhor Otmar Odeberg, que é assunto de Strawberry Gate, com pouco dia, ele correu uma conferência de prensa, avisa, prensa, com o Ministério Público, avisa quem assinara, mas até agora tinha carta bom escondi, e ninguém lhe deu uma carta. Botim o tema de seguro de estudante na Holanda, em short study. Com a costa no estudiante, na roupa, dolor e pena na Holanda, diz para o ministro Michel Hoijburg, su terquedade e capricho. Botinha assunto de permisso, de negócio de permisso, que sale de publicidade e um escândalo trai outro, com o senhor Paul Cruz, a busca para o corante rectificar, ela perde caso também, mostrando que está sendo um desastre com o que está permisso para o que trata labor. Botin também o tema de negócio de terreno na agora que na está até essa parlamentária na de AFP está agora privilegiar com o terreno na com a expansão, enfim, um sinfim de escândalo que o governo que tem cada enche. Então não está nada estranho, porque Aruba é o único país do reino que não tem lei nem regra. Parlamentário Melvin Trump não está muito contente com a publicação na racido do partido MEP. E da raia é só que não é errôneo. O parlamentário te explica seu ponto de vista. Ave mi quer a elaborar arriba un par di publicación y también expresión muy particular de esta difracción de MEP. Arriba diferente aspecto, pero un dinan ta comportación y también es parte de integridad que ta guardo hobi cuestiona de caso aquí. Y ave un vez más mi quer ta na su lugar para nos mostrar claramente quem de e quatro políticos não que o mestre vai atrás de não pelo qual vai ter de recordar na integridade. Para quem me deve dizer aqui, para sobre que, não obstante que a fração de MEP escorre para que da três lunas se me entrar,
cobra placa tu fin de luna. Awe, nos reparamos de repente, ta coi un dry para buscar moda, para que da 13 informaciones erróneas. Y te hasta, te vaya sin leo, me tiene una publicación Awe, camino que te pide una unión urgente, pasó por el señor Evelyn Weber Cruz, te pide para tener claridad, quien adal quien, y te pide palabra de responsabilidad. O líder de MEP, senhora Weaver Cruz, indicou que foi em 2014 MEP atrás um rapporto sobre a integridade. Nesse rapporto, MEP traz seis pontos importantes. E pensei nós de MEP, já acaba desde 2014 apresentar a nota aqui na integridade, é justo fazer o que ninguém quer. Integridade é o correto também, agora que ninguém gente mira. E da nota aqui, nós explica seis passos. Seis pontos que Aruba lo tengo cumplir con él, para que Aruba también pueda pertenecer al país que está respetando a mes y que tiene ley y reglas aquí. Mi nota va en extenso en cada uno de nosotros, más en el futuro lo me va a ir a cada un punto, pero en línea grande me puedo decir que naturalmente un punto más importante está como ese bien para lo que se trata, partido político y ley para financiamiento de partido político. Por eso nos mira millones y millones de dólares de campaña. Especialmente o partido AFP da última campanha, que a minha cota tem roupa material de campanha, material de qualidade, roupa alto, fiesta na milionário, até carnaval, para nos usar de 1 milhão de dólares, nem também sim. A lei de financiamento do partido político está para força cada partido político para publicar donação grande com a raia. Botim também, para o que trata partido não político, screening mais severo de quem não bota admitir e babolista e como partido político bota atender com caso de ladronícia, fraude, corrupção, conflito de interesse dentro do partido mesmo. Mas como bem, está agora com gente subir uma lista política para abrir a porta para a política, até não acaba de ter um screening mais severo. No papel mesmo, de screening mais severo como esse bem para parlamentário e para ministro. Não? Porque atualmente nós temos um landsbesluit, que, por exemplo, está mais que mais a screen Otmar Odiber, logicamente ela passa screening. Está mais que mais a screen Benny Zivenger, está lógico que ainda vai usar contra G. Que nós temos ter screening mais severo, que o governador tem papel mais importante para a Hunga. Parlamentário Melvin Trump traz update riba o caso de dalmento do seno de AVP camina dois parlamentários a dal outro. Agora nós temos com leu o caso aqui. Eu não sei em que direção o senhor Weaver Cruz sabe que não tem nada em lugar. De caso aqui, verdade, nós também temos a compreender que o líder de partido corretamente atende duas pessoas. O que é o resultado? O que é o qual? Agora discutimos em reunião, nós não temos nenhuma ideia. E não há hora de explicar tampouco para nós. E mais ainda, de caso aqui, e caso aguardo atendedor de Lance Gerson, se compreender, com verdade, vai houve uma conversação, depois vai ter que caso de investigação, e vai ter que ter o resultado, vai vir depois que não acaba de remap toda a informação, filtra toda a informação, logicamente, o resultado vai vir do conhecimento de nosso tour, para o qual vai ter que dar incidente aqui. Vai ter que ter, tá lógico, nós temos que ter uma reunião de budget, mas, depende de que vai ter resultado de investigação. Não, não, lógico, mas agora aqui, é caso de tem demanda de recherche na base de investigação e depois lança recherche no momento que não acaba de fazer investigação. Não saca o resultado, então, todo membro tem direito, alguém tem bom claro, de expressar a sua petição a respeito de caso aqui. Regardando o rapporto de integridade, o líder de Merta se explica e ponto não é importante. Nós temos também dois institutos para esses que trazem um queixo adiante, esses que denunciam corrupção ou conflito de interesse, guardam proteger. Um é o Ombudsman, que está agora trabalhando no Parlamento, mas não tem fim de vir a lei ainda, e o outro é o Klockenleiters Regeling, para uma proteção que está bem com informação. Não com redação, mas sim com informação. Mas se eu não sou sincero, o que está passando com o negócio de terreno? Da quanto gente não tem agora aqui na DEP, que está disposto para dar uma informação, para denunciar coisas, mas não tem medo e não me seguro proteger. E também me recebi um código de conduta e mais transparência na governação. E nota que o senhor Ariteza apresentou o ponto durante a reunião e me propôs agora que não, que me está somente orgulhoso de hecho que a reunião de IPCOMES a pedir para nos nota agora introduzir e para ter gente uma nota de gente. Uma nota que o Partido AFP brinca com o meu corpo, com a minha mesa, estou trabalhando na reunião de IPCO,
Ora com a senhora Xiomara Ruiz Maduro também, eu também na reunião de meu nome representar isso aqui, agora que nana é nota que ela entrega, e é uma parte de deliberação. Agora nós não chega ainda onde nós quer estar, mas nós dá um passo mais adiante, quando por chegar um dia numa governação íntegra. Parlamentário Glamber Cruz explica que o partido MEP está contra que Aruba tabira All-Inclusive Island. A lei de Otmar não está correta. O tema de All-Inclusive, me quer para entender nossa comunidade, sabe? Que o partido MEP, sua posição está, que nós está categoricamente contra para Aruba virar All-Inclusive Island. Nós queremos para nosso país que é One Happy Island, onde que também bem desenvolvendo que está beneficiado. Mas o PC não está contra a lei de Otmar. Se a lei de Otmar está para All Inclusive na Aruba. Então, o que passa? A lei de Otmar está um tique pro, para sobre aquele strike, 7 projetos de hotel All Inclusive, para mim que bem que lei, para mim que bem que regulacionam. E é um tique contra, para sobre depois que passa, os 7 projetos de All Inclusive que estão com pinche de AVP. É hora que vim por ba regular. E a mim está seguro que o Otmar que vim que lei aqui para sina segurar e proteger o projeto não All Inclusive que já acaba está existente e que está sostenido. Por 6 meses, a posição de partido me está com mestre decretar imediatamente moratório, lago um estudio guardo assim, e a base de estudio aí botei chega um compromisso nacional para sobrar, apesar que o MEP tem uma posição. Bono porta terco de situação que Aruba está de nos tour. E interesse que nós precisamos servir está interesse de nos tour. Nós queremos, como MEP, para todo taxista de um bibá. Nós queremos para Bösland de um bibá. Nós queremos para restaurante de um bibá. Nós queremos para Pacusland de um bibá. Nós queremos para comércio de um bibá. Nós queremos para hotel de um bibá. Como é? Pero, bom porta assim, bota vai guerra contra o mundo e bota querer que está boa maneira. E não tem existido nenhuma outra maneira. Nós está querendo ter compromisso nacional aí, depois que o estúdio agora assim, onde com toda a gente também junto, para sobre a realidade está, que nós não está querendo de um Aruba 100% all inclusive. Nós está querendo, onde com verdade, vamos ter em conta, com uma mescla de um produto, e o balance aí, que não vamos ter busca na Aruba, que está de interesse de toda a gente, de todo o setor, o balance que nós vamos vai buscar sentando na mesa com outro. Essa é a visão do Partido MEP para o All Inclusive. Senhor Bobby da Corte explica no noticiero 22 que dia 16 de junho de 2016, Rocky Kelly não se apresentar diante do juiz. Bobby da Corte se chamou no pueblo para uma protesta para 10 horas e meia de manhã diante da Corte de Aruba. Passou o acta, chega um momento que o povo está saturado. Aqui é passando um lado com o senhor que vai chegar a sua língua, desculpa, aqui mele. Qualquer momento, para causa de peste rei de governo aqui, para atrapar nossa liberdade, está bem gente de diante, que também faz algo que não com o Mike, que o vai para a história. Mas na outra banda. Passou a mim, não está fazendo daño, não está fazendo nenhum daño, não está fazendo um papo para o povo aqui. E por sempre pedir aqui, não, via emissora aqui, que está ajudando nós todos. Para nós haja dia 16, 10 horas e meia, para nos apoiar bem com o suporte. Nós estamos para a Roque e nós estamos para a Justiça, que não está funcionando na Aruba. Minha traje é banda de renda na Quijopiaia, na Holanda e na Aruba, de Hopi Organização, como Oxford Santenar, para a Mitabisa. Aruba tem lei de trechter. Hancho para um, smal para outro. Abuso está assim. Está seguindo continuamente contra o povo e contra o sindicato não comprar. Pouco a pouco o sindicato que usa a lanta na voz, não contra lá o sindicalista. Não. Passou a voz também está de um problema grande. Mais ilegalidade não entra aqui riba. Mais trabalhadores vieram em todo restaurante, em todo hotel. A voz só queira sem membro do sindicato, sem força. Passou já aqui na minha vista a voz também. E esse está o dul de governo dictador que quebra a força de um povo para não seguir manda, seguir despedir o país. Que diz o povo, lanta fez sonho para você e não para você mesmo que tem idade de mim aqui, para você e para nós gente muito especial, não. Para nós viu, não. Para toda gente que vive com a vida, para nós arrubianos novo não também. Para você, muitas seguem, muitas cansa de visa, o governo aqui não está servindo para manejar os povos.
E il cittadino Tony Snake, che anche è del gruppo 7-13, varie critiche per il manejo robusto del governo attuale. La conosce Anthony Snake, su punto. Il governo attuale non manda. Non ha 7 anni per trarre. Non ha endeudato il paese di 2.000 milioni di florin, non ha mandato 6.000 milioni di florin. Pero Kiko ami Cubo, querido conciudadano, a saca fo. Nos no arraia nada. Sin embargo, é único cos que nos tinha agora aqui, ta gates. Diferente gates e tanto na tanto gate parade. Sempre mita papia, hopi biaja de lista de gate nangutim. E ora mita papia de gate, querido televidente, me quero compreender bom. Cu un gate che men cu den caso a kitatin lo minimo irregularidad y lo máximo corrupción habri. Dus no estoy pasurato ribanan pa abo querido yente analizana cas si lo que mi tapapia ta verdad of no. Terreno gate, camin de rincón otmar y donki a haya terreno. Permiso gate, camin de rincón a haya 5000 metros, otmar a haya 50000 metros y nos tursa con la situación de terreno tanaruba. Kiko Gomez gate, el pollo gate, strawberry gate, hedging gate, apa gate, direxi underways gate, hospital gate, carnaval gate, bandera gate, open bar ministeri gate, container gate, Virbansweg, Tramgate, Chapaleta Gate. E tem 10 milhões de euros desaparecidos com o nosso ministro de ensinança a queda de invertida em ensinança. E agora, abo, querido televidente, botim de punta bom mesmo bom se nós luta está correto ou não. Não há todo tempo de mundo para trás, não há toda placa de mundo para trás, e agora aqui que não por tem um ano mais que falta para a eleição, não por cumprir com nenhum de nós promessa, a outra hora para perseguir a voz de pueblo, que está boa voz, pois a voz de pueblo, a voz de Deus, a voz de pueblo que está buscando maneira de trazer a verdade para adelante. Antes aqui, querido televidente, está algo que nos tur, mas ter uni junto e para forte e firme, para segurar que o abuso não pode tomar lugar ni Rocky, ni ningún miembro de Dichete, de grupo Dichete, y tampoco ningún de conciudadano en el país aquí. Por sobre esta hora, para nos exigir un referéndum revocatorio, mirando que el gobierno aquí no solamente está incompetente, pero lamentablemente, de un año que queda, no por cumplir con ninguna de promesa, así, ni 8 años pasados, ni 4 años pasados. Que men, Jackie Banda nos está así un apelación na abo, na el consenso colectivo de nos isla, para nos tur uni día 16 y nos duna nos amigo Rocky Kelly, que tu hombre, que su único crimen está, que la lucha para isla aquí, que la lucha para mi cubo, querido conciudadano, para si no nos sabe verdad de la vagabundería en el mismo lugar. Y te pese nos mester para junto, apoyar Rocky y después nos mester sigue con nos lucha para exigir un referéndum revocatorio. 10 mil gente que afirma petición de referéndum revocatorio no porta fault. Te governo aqui da fault e dan com pinchin. Pensei, e apelação também na abo. E boa família, passina bem dia 16 na corte e nos duna Rocky e sostém que merece passina começa a cambia e marea aqui na e começa a mover a isla den e direção com o mestre vai. Rocco Chong está a tomar e mando over na Kia. Parlamentário Becerril está a elaborar a inauguração de Rocco Chong na Kia. Bueno, a mí me inta me quiera elaborar iba aquí. Recientemente tení una noticia que ha circulado que próximamente el señor Rocco Chong, que está en el momento aquí forma parte del cuerpo policial, lo va a tomar el mando over de Kia, de parte de nuestra fracción. Nos quiere mandar una palabra de felicitación para el señor Rocco Chong. Rocco Chong es una persona que casualmente me trajo de cerca con él y es una persona que sabe demostrar que es un profesional. Nos fracción de ser tu clase de éxito, foral con un viaje más a hoy nos está amanecer con el Instituto Correccional de Noticias Negativas. Me te quiero que lo que nos fracción por elaborar o por agregar na apunte del señor Rocco Chong como director de Kieta, hoy es el momento para comenzar a dar atención a diferentes áreas para lo que es la institución que nana. Si nos mira, poco tiempo pasado, tiene una acción de parte de trabajadores de Kia. Ahora tiene una acción de parte de San que está cerrada en Kia. Pues tiene varios aspectos, tiene varios ángulos. Lo que tiene que comenzar a dar atención en el primer instante es el aspecto humano, tanto de San que está laborando de nana, como esan kuta edenan ku tedi di awe ora ku bo conversa ku diferente di nan ku pasa de mala experiencia e tebi sabu ku el lugar e no ta un lugar ku ta corregibo de nada al contrario ora bo sale fi edenan bo oportunidad nan pa reintegra bo mes en sociedad como debe ser ta mas minimal mes y asina ebo ta mira que círculo vicioso nunca ta wordo quebrar
pois senhor Rocochong também tem um trabalho hobby pisa. Se você mira, por exemplo, o aspecto laboral, você mira que tem hobby ponto, não, que tem que o adressar. É trabalhador de que está pedindo atenção no Jawoki, mas que tem o caso de vários departamentos de justiça para coi um pidapalo batinang kunang kunele sitting di biaha pero payuda nang ya sina aki la ganan sintinang orgulloso di trabajo nata ejerce ese ay sino tapo tiene último cinco siman último cinco ay na perdón y bota mira tambe no solamente con nuestra tresele de luz di parte di human resources pero bota mira tambe di parte politica con ejena aki awardo suta tori diferente parlamentario del pasado tori e proprio ministro di justicia caminda cu palabra na menos bonita a cada direcção de instituição que nana pues el reto nan pa señor Chong ta grande me te quiere me te volve pone acento ribe aspecto humano que tico be un rol caminda na aki merece na promoción como debe ser merece na upgrading como debe ser merece atenção oído pa kunang circunstancias de trabajo como debe ser y pa es motivo aki nos desea señor Chong tu clase de éxito pa so el reto que te esperele na cabeza de un instituição así na complicado no momento aqui, e retorno da puta espereta sumamente grande. Ministro Otmar Oudibera invertiu demasiado placa de promoção de turismo, pero está mostrando que o gente e promoção aqui não aduna resultado. Parlamentário Oudibera tem um caso que Dangi Oudibera te explica mais sobre a temática aqui. Onde bota mercadia? Que tipo de turista bota trazendo? Pensei uma vista que vai invertir 420 milhões. Den quadi estado na América bota beza invertir, bota midiendo esa aqui, pois ora bota invertir placa de pueblo, mita quiere que bom mesa responsável suficiente para bom midi e rendimento. Anto esei, ami não atende minister, ni diretora de ata, papia nunca DJ, se nanta midi e inversão com nanta rasi. Por exemplo, se ba invertir, bambu isa, 100 milhões de último ano aqui, den estado de New Jersey, quanto turista bem? E se para mídia, quantidade de placa, mais ou menos, que o turista nem alaga atrás. Então, se você não está dando resultado, anterior eu tenho que refocus, eu tenho que invertir a placa de mercadeio, por exemplo, em outro estado, comportar se lo dando rendimento. E pensei uma vista importante para boar que qualidade de turista bota três, eu tenho que medir a placa que bota invertir em mercadeio. E não somente sei, eu tenho de ver também que o produto que bota oferecer na turista, não. Vou por bi, ministro da Bisa que tinha fundo de TPF, mas se vou papia com o hoteleiro, não, se vou papia com a rata, tem roupa e caminha, tem espaço para improvement. É experiência que o turista está raiando. Atualmente, na Aruba, não tem experiência que está raiando. Já está aí passar, que me não está Bisa que tem caminha com o mestre melhorar, para um turista bem Aruba, e esse aí mesmo está dando o turista estímulo para gastar placa. E tem facilidade, que no momento não aqui, está decaindo, se vou aqui, estrepo na Palm Beach mesmo, bota propaganda, um país de cinco estrelas. Ora um turista chega, por exemplo, e vai Hyatt, se você passa ali, caminha, ei, e caminha não está mantenido. 7 anos passa, você não põe nenhum lago de asfalto novo. Você vai invertir 3 milhões de florins de Green Corridor, então você não põe nenhum lago de asfalto novo para caminha que tem milhares de quantidade de turistas traficados todo dia. Que, man, nós temos que ir para nos elevar nos produtos da Aruba e nós temos que maneira uma pisada, nós temos que medir e inversão que nós estamos a fazer, ela ronda rendimento. Para se você ir ocupação de hotel, meti um gráfico aqui na que bota que aqui tem um hotel renombrado na Aruba, ela dá nos estadísticas de 2005 para 2015, se você ir o trend, cada vez ela queda barra. A Woki, ela chega a pico de mais abaixo de 10 anos. Que me saca uma indicação de que situação nosso turismo está. Renaissance Hotel, está onde o hotel na cabeça, que se não está oferecendo câmara, all inclusive, não ocupação de pleno high season, lota 50%. Anterior, nós tínhamos um problema muito sério de nosso turismo, com o ministro não quer aceitar e não quer reconhecer. Pensei que nosso vice-ministro, em vez de sinta atender, quem está entrevistando, vai manejar o turismo e resolver a crise que nós temos atualmente. A segurança na Kia se cumpre com a norma de hoje em dia. E essa aqui não tem caso. O edifício tampouco está cumpre. O governo se vai trazer um prisão novo, mas para o governo essa aqui está uma maneira um limbo. Senhor Edmundo Marlin te explica mais de desgosto na Kia. Eu tenho uma situação onde eu tenho de velha de segurança. A segurança está de uma forma para cumprir a norma de hoje em dia. A segurança é algo
lo cual no se visa algo que está hobby breed. Seguridad está, lo cual el trabajador tiene que hacer para cumplir con los tools. Nan. Entre otros, no me se hace el curso nan necesario, ¿ok? Para no poder desplegar el trabajo, no me se hace el gear para no poder desplegar el trabajo. Bo me se bien que cámara nan para el trabajador poder desplegar su trabajo. Y bo me se bien con la scan machine y así me puedo seguir pensando hobby más cosas. Como me se bien en place para bo porting un seguridad que está cumplir que norma nan para un prisión de avendía. Y saque todo lo cual el trabajador nan está confrontando na mes con él, que no está trabajando con problemas nan basta serio para basta tiempo acaba y el trabajador nan está purba manera de pensar en holandés ruye me de rimen de this new heaven, ok, des para trabajar con lo cual nan tin o solo nan no tiene tools nan para trabajar adecuadamente. Ok? Por eso él tiene más cosas en la infraestructura del edificio también, que no está en place. Pero, ya, para nosotros en el caso aquí, vamos a avisar sinceramente, nos quiere que el gobierno meste el buy over en un prisión nuevo, a papel de costan aquí, pero nos está en el mes un limbo. Sí, no, y no sé cuánto, qué tiempo es aquí de los OCD. Entonces, la infraestructura ahora que tiene un problema bastante serio. Después de aquel momento, tiene parte del edificio, el cell block que no puede utilizar, pero comprende que ahora va a trabajar derecho. Pero de otra banda, tiene otro keep, otra banda y otro cell block que ahora también hay daño, con gran daño que está ahí en la mesa asociada. Ese ayer pasa con gran daño nanta, pero si vos buy over para buy pone bo prisión den un situación más optimal, es típico na aquí bo por bo trabajador nan por atender con nana na una manera más eficaz si esta complica norma nan. Mas leo, senhor Edmundo Malen explica que o preso na Anaquia que não está rubiano ou holandês não me segura mandar back no país para sentir castigo de nenhum país. Mas o Kia não tem lugar. No dia que nós muda, na setembro, nós muda para o Instituto Kia, que estava detenido há 2 anos trabalhar acaba. Ok? Nós muda de um dia depois, de 2 anos. Nós vai em um estrecho de viagem de 250. O que está sucedendo, em certo momento, verdade, tem coisas que estão em um lugar para fora, então, não está detenido e não está bem será. Alright? Eu me acordo bom claro, eu tenho um estúdio agora assim, tenho um reporte agora trazendo de onde é chefe de polícia de Merca, de New York. Caminda, ela traz um reporte, então, de indicando, tende, certo momento, eu tenho que pôr em prioridade quem vai trabalhar será. Quem vai trabalhar será? Ok? De com, para sobre, ora, eu vou e antal pessoas que eu tenho será, vou trabalhar que porcentagem de gênero que não está holandês, ou não está nascido na Aruba, tem objeto de esse que está holandês e ou nascido na Aruba. Ok? Então, é momento que nós as ajeve ao governo de como não há busca modo para chegar a acordo, mas é coisa que tem que vai ver estatuto nan, com outro país nan, por exemplo, em assunto de droga, momento nan detenem nan, botam mandam nan back para na hora ser aí nan, pero já é coisa que tem que vai ver Holanda, ok? E essa é a situação que nós temos, porque agora eu vou a verhouding, vou estar papiando de um por meio entre 70% e 80% de casos que estão relacionados com droga. Ante outro, vou procurar outro 20% para 30% tem relacionado com maltrato, violação, roubo, que tudo é coisa. Então, em certo momento, eu não acabo de indicar de qual direção lo que vai e como tem que vai
Até nem pastor, me diz sinceramente, não vai entrar em prisão amanhã novo, vai pôr uma capacidade de 4, 5, 5, 5, mas a torre de prisão não vai estar suficiente grande para ser a gente, não. O senhor, em certo momento, me segue com para atender coisas aqui. Parlamentário Daniel de Berta mostra que Aruba está na de 7 lugares em Caribe como destinação turística. E a entrada de turismo está caindo já para 2 anos consecutivos. Passou o ministro disse que Aruba está quieto para um de top destination em Caribe. E se você tem o ranking de país em Caribe, Aruba está caindo apenas de 7 lugares. Tena de 7 lugares, que me segundo a mim, se bota posicionar por mês de 7 lugares em Caribe, você não está dentro, bota dentro top 10, mas se bota dentro top, mané, nessa cabeça, bota seguro, figurar dentro top 3 ou top 5. Bota em país de maneira Turks and Caicos, com Bahamas, caminho de turista não está paga. Para um câmbio para a noite, entre 4, 5, 6 dólares. No momento, aqui na Aruba, é real para um ano e meio que acaba, está caindo, e essa é a indicação também. Que classe de turista está vindo para o país? Porque no momento que um hotel está reduzindo seu câmbio de tarifa para a noite, está atraindo o turista aqui. Porque todo hotel na Aruba, normalmente tem um average de preço muito alto. Mas aqui com a nossa nota, a tendência durante o último ano aqui está, não está reduzindo o preço para pôr dinheiro na câmbio, ou não está oferecendo paquete all inclusive. E pensei também não tem problema com a lei, porque a lei que o ministro apresentou no parlamento está quebrando. E candidato de câmara com um hotel para oferecer all inclusive tem 20%. Esse é se um hotel está manejando a base de European Plan, não mais de oferecer mais de 20% de câmara all inclusive. E não tem problema que sei, passou não está visa. Se não tem flexibilidade, não está bem na câmara. E agora, fim de luna, não está raiando problema financeiro, passou não a guessa não chega e não está tem a possibilidade de vender na câmara all inclusive. E tá all inclusive ajuda. Vários hotéis aqui, se não há ocupação, está entre 40% e 50% de pleno high season. Imaginável que está esperando de low season. Então, sim, nós temos um ministro terco, ignorante, que está turende, que turende até obeso. Essa tiração e turismo está melhor que nunca. Red Scaldon é o único hotel que não atende, que não oferece câmara na uma tarifa reduzida. Vários outros hotéis três de lante, mas o Red Scaldon onde não atende, que não oferece paquete all inclusive e nem que não será reduzida a tarifa. Então, pensei uma vista que se você quer turista de qualidade, você tem que buscar produto de qualidade, maneira, estilo Red Scaldon. Você vem com um airport hotel de 2 estrelas. Se você quer um inversionista, vem com um inversionista, que vem com um projeto de 5 estrelas, para você agora, esse toque está garantizado, que não paga, riba 3, 4 dólares. Para a noite para um câmbio, e essa é praticamente a garantia que ainda aqui tem placa e não gasta também na economia de Aruba. Televidente, assim que também nos chega na final de outra edição de Noticiero 22. Eu sou agradecido para a boa atenção e te invitamos a uma hora para sintonizarmos amanhã para a seguinte edição de Noticiero 22. Passa uma feliz noite e até amanhã com Deus o poder.